Começou hoje no Fórum de Três Pontas, no sul de Minas, o júri popular de 5 homens acusados de espancar um jovem até a morte em setembro de 2021 no bairro Jardim Boa Vista. Nós mostramos esse caso aqui no Balanço Geral. Alexander Roberto Hermínio, o Lelê, de 23 anos, foi morto a pauladas e pedradas. O crime teria sido motivado por ciúmes. Na época, o irmão de Alexander teria abordado a namorada de um dos homens durante um luau no bairro Santa Teresa 2. Ele foi agredido, encontrou com Alexander e juntos foram atrás do agressor. Ele foi encontrado em um bar, mas estava com alguns amigos. Alexander acabou morrendo. O carro dele foi encontrado com as portas abertas, para-brisas quebrado. Os jovens se apresentaram na delegacia da Polícia Civil. De acordo com a polícia, com o encerramento do inquérito e o fim das investigações, ficou provada a participação de todos eles e foi decretada a prisão preventiva. Um deles, que é bastante conhecido no meio policial, seria o principal agressor da vítima. A previsão é que o julgamento termine amanhã.